Fala galera, eu estou trazendo para vocês um novo vídeo de Stray aqui no canal e um novo vídeo no canal, né? Porque puta que pariu, tô há 2 semanas sem postar nada. Mas para quem já tava aqui no canal lá no começo do ano passado, tá ligado que janeiro normalmente aqui no canal é assim. Eu aí pego umas 2 semaninhas e eu não posto vídeo e tal. Porque começo de ano é sempre aquela correria, passar com a família, dar uma saída, ir para lá e para cá. E não sobra muito tempo. Mas vou tentar postar um videozinho amanhã, se pauta o videozinho até sexta e ver se eu volto aí às atividades direitinho nas próximas semanas, tá? Mas enfim, vamos continuar onde a gente parou. Se a gente perguntar aqui ajuda ao nosso querido amigo Tobias, ele vai dizer, né? É o B12, mas eu chamo ele de Tobias. Clementine nos deixou uma mensagem codificada. Ele diz: "Estou com Blazer, venha pra boate." Então é exatamente isso que a gente vai fazer. Continuar aí diretaço da onde a gente parou, né? Nossa senhora, o brilho veio forte na minha cara. Mas vamos lá. Deixa eu ajeitar o microfone. Cuidado com o barulho. E, enfim, a gente vai ter que se esconder aqui desses robozitos. Acho que pra descer dava de pular por aqui, né? Mas eu. Espera. Eu quero ver se eu não consigo simplesmente pular esse negócio aqui. E descer por aqui. Aí eu consigo atravessar, pelo menos. Aí eu consigo descer rápido aqui. Só pra descer ali e catar o pé. Falou, Banjo. Tá. Ah, papapá. Ninguém suspeita de mim. A gente tem que ir pra boate. Onde fica a boate, gente? Não faço a mínima ideia. Mas a gente vai descobrir isso já já. Ah, os manos estão dançando aqui agora. Se eu fosse uma boate, onde eu me esconderia, mano? O que que tá escrito aqui? Não, não é pra pular assim, é pra treinar. Ah, aqui é a boate, eu acho. Não é para você dar o fora. Acho que o segurança não vai nos deixar entrar. E pessoal, acho que vamos ter que escalar pelos fundos. É, então tá dizendo que dá pra escalar pelos fundos, então. Seus ligeiros, derrubei a porta. Então dá pra escalar pelo fundo. Você não devia estar aqui, a menos que ele que suas pernas sejam substituídos por algo mais chique. Mas não querem, então cai fora. Ah, então o cara ali ele faz umas mudanças, então. Esse cara tá olhando pra cima. Trabalho duro pra limpar as ruas, só para os outros sujarem tudo de novo. É foda, né, tio? Mas fazer o quê, né? Vamos. Vim pro lugar errado. Tá, calma, calma, calma. Respirou. Pulou aqui. Pulou ali. Veio pra cá. Ignorou esse cara. Jogou aqui. Jogou aqui. Ei, como você chegou aqui em cima? Quer se divertir com a gente? Aqui. Ah, opa. Deixa eu passar aí, senhor. Caraca, mano. Tuts, tuts. Tá. Brabo. Pera aí. Lagou. Lagou. FPS. Calma que tá carregando as coisas aqui. Aí, carregou, carregou. Jogo indie, rapaziada. Também, né? Tem que dar um. Um tchan, né? Agora é só achar a Clementine aqui, né? Achar a Clementine aqui dentro. Ui, travou de novo, calma. Muitas luzes, muitos shows de luzes. Ah, um pedido do Blazer, então. Cadê o Blazer, mano? Cadê o mano das correntes, mano? Deve ter um quartinho, né? Aqui. Será que aqui não? Aqui é o Alex. Grande Alex. Famoso, famoso. Já vai tomar uma derrubada aqui, ó. Eu não gosto de garrafa, tá ligado? Cara, não encontra uma boate aí. Não tem ninguém aqui. Vamos perguntar pro barman. O barman sempre sabe de tudo. Ele tá ocupado, foi mal. Deixa eu falar com o cabeça de megafone. Vi, cliente, o acesso à área VIP está fechado. Tem um evento privado lá. Foi reservado para um tal de Blazer. Ah, lá em cima.
Fechado, né? Foda, né? Complicado esse fechado de vocês aí que eu vou ter que resolver, né? Pra onde eu posso dar uma escalada? Aqui. Tá, primeiro deixa eu achar a área VIP, né? É ali, tá. Tem que subir lá nas luzes, né? Como que eu subiria nas luzes? Vamos subir no palco primeiro. Lá na mesa de som, derrubar tudo aqui. A gente desliga aqui os negócios. A gente sobe aqui. O cara vai vir querer subir. Caralho, mano. Vai lá, levanta, tio. Isso foi completamente na cagada, tá? Só pra deixar bem claro. O problema é que eu vim pro lado errado, né? A gente pula pra esse daqui, ó. Ah, eu tenho que achar uma alavanca pra esse lado, porque dali não dá de passar. Eu preciso desse canto aqui. Entendi. Então eu preciso de uma alavanca. Se eu fosse uma alavanca, aonde eu me esconderia, cara? Se fosse colocar assim, né? Preciso de uma alavanca, cara. Tá, como eu não tenho como voltar pela janela, a alavanca tem que estar aqui dentro. Então é só procurar bem. Tô pegando aí zero de segredo, é só pesquisar bem que a alavanca está aqui em algum lugar. Um idiota achou que seria legal roubar a alavanca. Só precisa achar um cara com a alavanca, então. Tá, parece que seria uma bebida, então, pra esse otário. Ah, tem um copo aqui, ó. Caraca. Vai ser um elevador, que loucura. Consegui a bebida. Ou vai ser uma lembrança? Ah, é uma lembrança, rapaziada. Meu Deus, deixa eu me colocar aí. Quando eu era humano, quando eu era humano, meus amigos iam de reunião e faziam festa até tarde da noite, mesmo quando tinham que sofrer as consequências em coma de manhã do seguinte. Loucura, né, cara? Loucurada, mano. Mas a bebida do cara, onde eu vou achar, pô? Acho que aqui, será que aqui era só pela lembrança? E zero bebidinhas? Acredito que yes. Que a bebida vai estar lá pra cima mesmo. Eu acho que volta pelo elevator mesmo. Então vamos voltar aí a nossa tentativa de... Ah, aqui. Agora a gente cata a alavanca lá.
Devolve a alavanca aí, meu parceiro. Valeu. Perfeito, mas legal, eu tenho que abaixar esses. Ah, é um puzzle, mano. Fechou. Nossa, se eu meti essa de primeiro, eu sou muito pica, tá? Aí eu meti essa de primeiro. Por que o cara tá vazando? Porra, os caras gostam de dificultar minha vida, hein, mano. Quem é tu, mano? Eu tenho uma ótima relação com as sentinelas, não entendo porque as pessoas reclamam tanto delas. Ah, pô, porque tu é um burguesinho, né, seu merda. Cheguei, família. Fui de sequestro, cara. Traidor desgraçado, mano. Dois coelhos com a cajadada. Você não é tão esperto quanto parece, gatinho. Enfim, nada pessoal. Negócios, negócios. Traidor de uma figa, mano. Negócio é dinheiro. E eu valorizo o dinheiro muito mais que a amizade ou camaradagem. São todos seus. Caralho, que filha da puta, mano. Que arrombado. Traidor. Pilantra. Salafrário. Cara, por que que eu tô numa banheira de ácido? Fracos. Nunca serão. Cara, banheira de ácido é sacanagem. Nunca serão tão espertos quanto eu. Pô, que cela mequetrefe, hein? Aqui é pra rua, eu tenho que achar o Tobias, mano. Dá uma escapada daqui. Fazer esse vídeo um pouquinho maior. Cadeia, mano. Ih, fomos pro Chilindró, rapaziada. Fazer esse vídeo aqui um pouco maior, já que, né? Faz tempo que eu não posto. Então, pular é a minha preferência, assim, sabe? Meu Deus, quase que eu fui de comes e bebes. Caralho. O cara tá indo de corturas, mano. Meter um Baidu no robozinho. Dá bisoia aqui. Tem como pular por cima. Pô, esse maluco ali tá meio bizarro, né? Eu que sou muito esperto aqui, ó. Consigo pular pra cá e dar uma olhada em outras células também. Parece que não tem nada. Parece que não tem nada. Opa! Calmou, senhor. Vamos por baixo, né? Mas aqui tá aberto. Ixi. Deixaram um cadáverzinho aqui.
Ih, deixaram o outro cadáverzinho. Opa, desculpa. Corre, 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 corre. Passa, passa. Tem nada aqui. Alô? Aqui é pro segundo andar onde eu tava aquela hora. Que eu tenho que vir, acredito eu. Tenho que pular em algum canto pra dar a volta. Aqui, ó, ali, ó. Eu tenho que dar um jump, né? Ah, mas dá pra fazer o jump pelo outro lado. Que lambidinha que eu tomei aqui, hein? Ele já foi de comes e bebes também. Aqui tem uma caixa. Aqui pula aqui, aqui pula ali. Aqui pula aqui. Ah, e aí, clan? É. Ah, a chave, a chave. Eu tenho que entrar aqui. Oh, sim. Consigo, consigo. Entrei, entrei. Ih, entrei no lugar errado. Cara, tudo que eu quero é meu mano. Ô, cacete. Tudo que eu quero é meu mano Josias. Caralho, que foda. A chave, a chave. Peguei a chave, peguei a chave. Nem fudendo que vai ser fácil assim, né? Vamos começar. Vou chegar aqui e vai colar 1 milhão de soldados. Ah, a chave deu uma deslizada pra mão dela ali que eu vi, hein, jogo. Vocês não me enganam, hein? Ai, cadê meu mano Josias, pô? Pô, tu vem na calma, hein? Vem, vem. Pode vir. Vem que é seguro. Mentira, não é não. Porra, para de chutar as coisas aí, caralho. Abre a porta, abre a porta. Valeu, valeu, valeu. Pô, as coisas estão calmas demais, pô. Tô vendo que eu vou tomar ali um cagaço. Cola aí, cola aí. Pode vir, pode vir. Pode vir que é seguro. Ih, espaço aberto demais, hein, rapaziada. Ainda que tá me cheirando a boss battle, mano. Olha, olha a cagada. Pegar por de um robô tratorzão gigante. Ih, caraca, eles estão analisando o Josias. Quer dizer, o Tobias, sei lá, eu sempre confundo. Não, não posso. Vem, cola aí, cola aí. Ô, meu brother, pô. O maluco me salvou. Não entendo porra nenhuma que tu fala, irmão. Sou um gato. Você é meu tradutor, tá ligado? Pô, mas que trampo. Não, mas eu vou salvar ele, pô. Ele é meu brother. Valeu, valeu. Thank you, thank you. Vai vir junto, vai vir junto. Vai, vai. O jogo não deixa eu acelerar. Quer dizer, então, que eu necessito da ajuda dela. Ih, escondeu. Um robô, um robô. Robô, robô barulho. Pra lá, pra lá. Vou passar, vou passar. Passei, passei, passei. Eu passei, eu passei. Pulei aqui. Desci aqui. Fechou, fechou. Aí o que que eu preciso fazer aqui? Eu preciso pular aqui. Pular aqui. Eu venho pra cá. Pulo aqui. Aí eu pulo aqui. Eu pulo lá, pulo lá. Pulo aqui. E pulo aqui.
Coloquei. Tá. Tô captando a ideia, tô captando a ideia. Aí eu pulo aqui. Aí eu pulo aqui. Fechou, fechou. Tô pegando o time aqui. Esse do meio aqui não tem como pular por cima. Então eu preciso de dar mais voltas, né? Preciso de mais voltas. Tem como abrir essa porta aqui pra meter um corte de caminho, assim. Tem uma caixa aqui, quer dizer que eu vou ter que me esconder aqui em algum derivado momento. Deixa o fio passar. Pula. Acelerou. Passou. Veio. Pulou. Veio aqui. Caralho. Volta, volta. Calmou, calmou. Eu preciso de mais uma análise desse canto. Fechou. Pula aqui, pula aqui. E pula na caixa. Gato, filha da puta. Pula fora da caixa. E mete o pé. Nice, nice. Respira, respira, rapaziada. Respira que a gente tá quase lá. Aqui tem outro otário, né? E a gente pula de volta na caixa pra ganhar tempo, que ele vai voltar agora, né? A gente já tem que ser be careful, né? Be careful. Ele vai virar, ele é burro. Aí virou, virou. Aqui já pulou e já pulou. Aí pulando e pulando, eu descobri o quê? Que eu sou um animal. Que eu dei a volta, mas eu não consigo passar aqui igualmente. Né? Se a gente for constar aí, né? No, nos livros de regras, eu tô igualmente fudido. Né? Eu consigo até passar por trás desse maluco muito burro aqui, ó. Cara, tem um cabo de energia. Talvez se eu desativasse, né? O cabo da energia. Voltando naquela sala. Vamos verificar. Posso pular aqui. Correr aqui. E fazer isso aqui, ó. Desativei tudo. Aí os bichos já ficaram tipo assim. Mas que porra é essa? Tá ligado? Aí ele ficar que porra é. Aí eu já fico, né? Que porra é essa? Que porra é essa? Aí, agora eles estão em alerta, né, mano? Ou seja, eles andarão mais, né? Nisso. Agora que eles andarão mais. Posso vir aqui, ó. Pular aqui. Eu dou aquele wait, né? Vem aqui, ó. Pulei. Peguei ele, desci. Que bando de animal, ó. Pulei aqui. Meti o pé, foda-se. Otário. É isso, mano. Fácil assim. Salvei. Faz tua magia aí, querida. Ah, não. Ele já acordou. Ô, Tobias. Pelo amor de Deus. Não me dá um susto desse cara. O negócio é que eles hackearam ele, mano. Ah, que queridinho. Mas será que eles não meteram um... Senti como se estivesse preso no sistema computacional do meu laboratório de novo. Totalmente sozinho. Mas você voltou para me buscar. Não acredito. Você é um bom amigo. Fico muito feliz que estejamos todos juntos de novo, mas ainda não estamos seguros. Precisamos encontrar uma saída daqui. Pode abrir aquela porta ali? Hackerman. Valeu. Aqui, ó, mano. E eu vou. Cara, eu vou cacetar aquele blazer na porrada que ele não tá ligado. Ele não. Ih. Não, tem um tijolinho pra derrubar, calma. Ih, primeiro ato de vandalismo de um robô. Manda. Faz mais barulho aí, ô desgraça.
Dá pezinho, dá pezinho. Desceu, pulou, baixou, partiu pro abraço. Aqueles sentinelas estão bloqueando o caminho de novo. Eles vão me avistar ligeirinho. Talvez eu possa tentar atraí-las para aquelas celas e trancá-las. Sempre, meu parceiro. Tá, então aqui é boss battle, né? Aqui tem um cara aqui paradão. Está vendo aquele cara ali? Ele foi reinicializado. Não quero perder minha memória. Estou com muito medo. Que cara maluco. Aquele maluco lá do outro lado. Ô, chega aí, parceiro. Chega aí, chega aí, chega aí. Chega aqui, chega aqui. Chega aqui, chega aqui. Otário. Pode vir, pode vir. Pode vir que tá tranquilo. Agora. Agora tu abre aquela lá. Isso. Nice. Esse cara aqui também foi de comes e bebes, né? Lembrança, né? Sempre bom uma lembrancinha. Este pobre rapaz, parece que sentinelas são implacáveis quando alguém as desafia. Era isso que eu temia, eles o apagaram completamente. Acabaram as emoções, acabou a consciência, acabaram as memórias. Por favor, não podemos ser pegos. A ideia é não ser, né, mas... Tá, deixa eu abrir essa cela aqui. Pra poder prender os otários dentro, né? Essa já tá aberta. Aí o que que a gente faz? A gente vem pra cá. A gente faz assim, a gente vem aqui, ó. Aparece pra essa. Aparece pra essa. Caralho! É hit kill, mano. Tá. Segurou, parceiro. Segurou. Tomara que o save tenha. Vamos ser sinceros, né, rapaziada? Meu Deus do céu, o jogo bugou todo aqui pra mim. Peraí. Olha o corte. Então, rapaziada, o meu jogo bugou aqui. Eu não consegui fazer ele desbugar. Então, eu não sei como tá na gravação, mas pra mim tá bem zoado. Então, eu vou dar uma parada esse vídeo por aqui, apesar que já tá com 28 minutos aí. E a gente continua a fuga na prisão no próximo vídeo, tá? Desculpa aí o tempo. Que tava sem vídeo, foi mal aí, rapaziada. Mas agora eu vou tentar postar aí mais conteúdo, né? Agora que a gente começa o ano aí de verdade. Agradeço muito aí ao apoio de todos vocês. E é isso, até o meu próximo vídeo.